Se você procura segurança, conforto e modernidade, eu quero te apresentar esses apartamentos de dois dormitórios, uma vaga de garagem coberta, aqui na Cidade Líder, a poucos minutos do metrô Artur Alvim e do Parque do Carmo. Se gostou e quer receber mais informações, entre em contato conosco, que iremos enviar todas as informações sem encheção de saco e sem compromisso. Um grande abraço e até breve.